convidado para ser imitador de Deus. Eu gosto muito do Salmo 25. O versículo 5, quando o salmista Davi diz: guia-me na tua verdade e ensina-me, pois tu és o Deus da minha salvação. Nós estamos precisando fazer esta oração do Salmo 25. Senhor, guia-me na tua verdade e ensina-me. Porque há tanta mistura, há tanta coisa que parece, mas não é. Mas o apóstolo nos ensinou. Aleluia. E a palavra de Deus nos ensina. Aleluia. Glória a Deus. Quando eu ando em verdade, aleluia, eu me torno imitador de Deus. Aleluia. Isso quer dizer que quando eu lanço fora toda mentira, toda forma de aparência é mentira. Quando eu lanço fora a forma, qualquer forma de aparência, eu estou procurando imitar a Deus, porque eu estou andando em verdade. Aleluia. O salmista no Salmo 91, versículo 4, ele diz assim: ele te cobrirá com as suas penas e debaixo das suas asas estarás seguro. A sua verdade é escudo e broquel. Quem anda debaixo da verdade tem escudo. Coisa que quem se envolve com a mentira, com a obra do engano, não tem. Mas quem anda com a verdade tem escudo. E achando que está tudo bem quando na verdade não está. E achando que está tudo bonitinho, arrumado e santo quando na verdade não está. A gente vai estar compactuando com uma mentira, vivendo um cultinho de fachada, e Deus não quer isso para a sua noiva. Deus quer um culto vivo, cheio da sua presença, cheio da sua glória, cheio das suas revelações, a manifestação dos seus mistérios e do sobrenatural de Deus é para a sua igreja. Oh,
Eu estou sentindo Deus neste ambiente.